Saudações a todos, vamos iniciar mais uma aula focada em estudar a geometria analítica. Pois bem, dando prosseguimento sobre o tópico relacionado às propriedades do produto escalar entre dois vetores, usufruindo da representação analítica de um vetor. Representação essa que outrora fora apresentada aqui no nosso curso em aulas, exatamente no início, nas aulas iniciais do nosso curso de geometria analítica. Muito bem. Então nós provamos, durante a aula imediatamente anterior a esta, nós provamos a propriedade de comutatividade, né, para a operação do produto escalar no âmbito do espaço vetorial euclidiano de três dimensões. Aqui está. Então o produto escalar entre o vetor A2 e o vetor A1 é igual ao produto escalar entre o vetor A1 e o vetor A2. Continuando, vamos apresentar a propriedade número 3. Propriedade número 3. Aqui, vetor A1, produto escalar com vetor A2 mais vetor A3 igual o vetor A1, produto escalar com vetor A2 mais vetor A1, produto escalar com vetor A3. Vamos tentar demonstrar esta propriedade. Então, iniciando a demonstração, nós vamos fazer vetor A1, produto escalar, com A2 mais A3. Então, usufruindo da representação analítica de um vetor, nós temos X1, Y1, Z1, produto escalar com A2 mais A3, aqui nós temos X2, Y2, Z2, mais X3, Y3, Z3, considerando o espaço euclidiano de três dimensões. Então, fazendo uso das propriedades apresentadas durante as aulas anteriores, no que relaciona-se com a representação analítica de um vetor, vamos então realizar primeiramente a operação de soma dos vetores. Então aqui nós temos a soma das respectivas direções, na direção do eixo X, na direção do eixo Y, na direção do eixo Z. Então X2 mais X3. Y2 mais Y3, Z2 mais Z3, representação analítica de um vetor. Continuando, nós temos agora o produto escalar, primeiro termo com primeiro termo. Nós temos então X1 multiplicado por X2 mais X3 mais Y1 multiplicado com Y2 mais Y3 e Z1 multiplicado com Z2 mais Z3. Nós sabemos que X1 pertence aos reais, Y1 pertence aos reais, Z1 pertence aos reais, X2 pertence aos reais, Y2 pertence aos reais, Z2 pertence aos reais, X3, Y3 e Z3, todos são coeficientes, por assim dizer, do vetor e todos pertencem ao espaço dos reais, de modo que nós podemos usufruir a propriedade de distributividade para a operação de soma no espaço dos reais. De modo que nós podemos escrever X1 multiplicado por X2 mais
x1 multiplicado com x3 mais y1 multiplicado com y2 mais y1 multiplicado com y3 mais z1 multiplicado com z2 mais z1 multiplicado com z3. Então, reorganizando, nós temos x1 multiplicado com x2 mais y1 multiplicado com y2 mais z1 multiplicado com z2. Podemos organizar assim, mais x1 multiplicado com x3 mais y1 multiplicado com y3 mais z1 multiplicado com z3. Esta expressão pode ser reescrita como o produto escalar entre o vetor A1 e o vetor A2, de que forma? Assim, x1, y1, z1, produto escalar com x2, y2, z2, mais x1, y1, z1, produto escalar com x3, y3, z3. Muito bem, então isso pode ser reescrito como vetor A1, produto escalar com vetor A2, mais vetor A1, produto escalar com vetor A3. Então, por fim, finalizando a demonstração, então o vetor A1, produto escalar com A2 mais A3, é igual ao vetor A1, produto escalar com vetor A2 mais A1, produto escalar com vetor A3, propriedade devidamente demonstrada. Vamos agora analisar a propriedade número 4. Propriedade número 4, consultando nossas notas de aula, propriedade número 4, aqui nós temos alfa, vetor A1, produto escalar com vetor A2, onde alfa pertence aos reais, isso pode ser escrito como alfa A1, compondo um único vetor, produto escalar com A2. Ou ainda pode ser escrito como vetor A1, produto escalar com alfa, vetor A2. Muito bem. Então, vamos iniciar a demonstração. Aqui nós temos alfa, vetor A1, produto escalar com vetor A2. Isso é igual a alfa. x1, y1, z1, produto escalar com x2, y2, z2. Muito bem. Então, isso é igual, como podemos fazer? Podemos considerar alfa, aqui x1, x2, multiplicado mais y1, y2, mais z1, z2. Muito bem. Continuando. Alfa. Então, pode multiplicar com cada termo que está entre colchetes. Então, nós temos alfa, x1, x2, mais alfa, y1, y2, mais alfa, z1, z2. Considerando que alfa pertence aos reais e que as componentes do vetor A1 e do vetor A2, todas as componentes também pertencem
ao espaço dos reais, então nós podemos usufruir das propriedades relativas ao espaço dos reais. Então, aqui nós podemos escrever alfa x1, reposicionar o parênteses, uma espécie de distributividade para a operação de multiplicação. Então, podemos escrever alfa y1 multiplicado com y2 mais alfa z1 multiplicado com z2. Essas propriedades são válidas para o espaço dos reais. Então, aqui nós podemos escrever alfa x1, alfa y1, alfa z1. Isso é um vetor produto escalar com x2, y2, z2. Então, nós podemos certamente escrever assim. Aqui, nós podemos escrever isso como alfa x1, y1, z1, mantendo o alfa pertencente aos reais em evidência. E isso é produto escalar com x2, y2 e z2. Muito bem. Então, aqui nós temos alfa, vetor A1, entre parênteses, produto escalar com vetor A2. Eis aqui uma parte da demonstração. Precisamos mostrar que este resultado é igual a este. Então, similarmente, vamos, a partir desse termo, vamos repetir esse termo, aqui alfa, x1, x2, mais alfa, y1, y2, mais alfa, z1, z2. E então nós podemos reposicionar a partir deste termo, desta linha, nós podemos reposicionar o termo da seguinte forma. Uma vez que para a operação de multiplicação no espaço dos reais cabe e é válida a propriedade de comutatividade, o que permite então escrever x1, x2 entre parênteses multiplicado por alfa mais y1, y2 entre parênteses multiplicado por alfa, invertendo a posição dos termos na operação de multiplicação, z1, z2 multiplicado por alfa. Então, nós podemos fazer uso da distributividade para a operação de multiplicação reposicionando o parênteses. Nós temos x1, x2 alfa mais y1, y2 alfa mais z1, z2 alfa. Muito bem. Então, aqui nós podemos escrever também mudando a posição de x2 alfa, fazendo uso da propriedade de comutatividade para a operação de multiplicação no espaço dos reais, nós podemos escrever x1 e entre parênteses alfa x2 mais y1 entre parênteses alfa y2 mais z1 entre parênteses alfa z2. Muito bem. Então, vamos reorganizar. Em virtude de limitações operacionais relativas e concernentes ao aparelho de gravação, à câmera de gravação, nós vamos encerrar a aula neste ponto e retomaremos